A galera estava pé da vida. Mas calma, mas gritando, xingando, falando que o rendimento era ruim, que era pra gente falar, que ontem foi lento. O que, que você viu do jogo? Acho que é pra tanto não, viu, CJ? Sinceramente. Jogo muito duro, como era de se esperar, né? E de dois tempos bem distintos, né? Bem diferentes. Acho que no primeiro tempo o Cruzeiro conseguiu jogar mais e envolver o Fortaleza em alguns momentos. Fortaleza é um time que gosta de ter a bola, mas que fica muito confortável em deixar a bola com o adversário e jogar mais em transição. Foi o que apostou no primeiro tempo. E conseguiu causar danos ao Cruzeiro quando escapou da primeira pressão, né? O Cruzeiro no primeiro tempo, até os 30, 35 minutos, estava muito bem no pé de pressiona, né? Conseguindo perder a bola no ataque e tentar recuperar rápido. E muitas vezes conseguir recuperar essa bola rápido. O gol do Cruzeiro, inclusive, é fruto de uma pressão. Quando a bola cai ali no pé do Marinho, em vez de correr para trás, o Cruzeiro corre para pressionar o Marinho, que aí toma uma decisão errada de tentar driblar num lugar perigoso ali e acaba entregando a bola pro Matheus Henrique. Mas é fruto dessa pressão do Cruzeiro, que funcionou em alguns momentos do primeiro tempo, que causou dificuldades ao Fortaleza. Primeiro tempo, o Cruzeiro teve duas, três boas chances, que o João Ricardo acabou fazendo grandes defesas ali e o Cruzeiro não conseguiu marcar o gol, e o Fortaleza muito bem ao causar danos pro Cruzeiro quando conseguia escapar dessa primeira pressão e tinha campo para correr, né? Não chegou muitas vezes no primeiro tempo, chegou duas vezes, mas fez dois gols, foi muito eficiente o Fortaleza, que é uma marca desse time. No Campeonato Brasileiro, agora terceiro colocado, 4 pontos atrás do líder, com um jogo a menos, né? Uma campanha fantástica do Fortaleza. E aí, para mim, CJ, tem um momento do jogo que é a capacidade do treinador de intervir na partida e que para mim foi muito decisiva, que foi a mudança do Vojvoda ainda no primeiro tempo, com a saída do Pedro Augusto e a entrada do Kevin Andrade. Né? O Fortaleza estava passando dificuldades, o Cruzeiro estava melhor no jogo, naquele momento a partida estava empatada em 1-1. E o Cruzeiro era muito superior ao Fortaleza. E a mudança do Vojvoda para mim impacta profundamente no jogo. Dali em diante o Cruzeiro não conseguiu dominar mais o Fortaleza no jogo, né? Foi muito corajoso o Vojvoda, ele tirou o primeiro volante dele para colocar um meia no momento em que o time estava sendo pressionado, estava tendo dificuldade para jogar, e o Fortaleza, que estava apostando muito em transição, passou a apostar em ficar um pouco mais com a bola, né? O Matheus Rosseto foi recuado para jogar ali ao lado do Lucas Sacha, melhorou a saída de bola, o Fortaleza conseguiu sair mais da pressão do Cruzeiro e o Kevin Andrade conseguiu fazer o time ficar um pouco mais com a bola no campo de ataque, respirar um pouco mais. Saiu o segundo gol no momento em que o jogo já estava um pouco mais equilibrado. E no segundo tempo, para mim, o Fortaleza dominou amplamente o Cruzeiro, mesmo ficando menos com a bola. Né? Conseguiu se defender muito bem, encaixando bem a marcação, não dando muito espaço para o Cruzeiro. E aí faltou, de fato, solução com a bola para o Cruzeiro tentar buscar um empate. Quase empatou na última bola, quase do jogo. Aquela bola na trave do Barreal, né? Que poderia ter empatado o jogo, e não seria nenhum absurdo se o jogo tivesse terminado empatado, mas acho que no segundo tempo o Cruzeiro foi dominado pelo Fortaleza, teve muita dificuldade para jogar, o Matheus Pereira não estava numa noite muito inspirada, não. O William saiu no intervalo, uma peça muito importante ofensivamente do Cruzeiro ontem, não foi bem, acho que tinha algum problema físico, a sensação de que o William tinha algum problema físico ontem. Teve um momento que ele pôs a mão no joelho, tirou um band-aid, parece que tinha tomado alguma injeção. A informação a gente não tem, mas parece que ele estava com algum problema no joelho. Exatamente, estava meio sacrificado o William, e aí o Cruzeiro não conseguiu conseguir encontrar oportunidade nesse segundo tempo diante do Fortaleza. Né? Acho até que poderia ter sido um pouco mais ousado nas mudanças o Seabra, ele não tinha tanta opção para o setor ofensivo, né? Mas acho que ele poderia ter sido um pouco mais ousado, principalmente quando tirou o Matheus Henrique, colocou o Lucas Silva, que foi ali um 6 por meia dúzia, acho que poderia ter entrado o Vitinho mais cedo, ou o próprio Matheus Vital, ou o Arthur Gomes naquele momento no lugar do Matheus Henrique. Mas enfim, acho que foi uma vitória muito importante do Fortaleza num jogo duríssimo para o Cruzeiro, onde o Cruzeiro, de fato, não conseguiu ser superior ao adversário em boa parte do jogo. Para mim, muito por mérito, repito, da mudança do Vojvoda. Para mim, ganhou o jogo o técnico do Fortaleza ontem.